E fala rapaziada do canal, nós estamos aqui com mais um vídeo para vocês, testando o novo som da Saveiro que lançou na atualização desse jogo de carro aqui, galera. E depois que eu terminar de gravar esse vídeo, eu vou estar mostrando o nome para vocês. Então, galera, nós vamos estar testando esse som bem ali, ó. Pera, deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Lá quando os caras põem som, eles começam a testar. Ué, tô entrando no lugar errado aqui, galera, porque é meio coisa aqui pra jogar. Bem ali, ó. Bem ali, ó, galera, ó. Bem ali. Galera, e eu vou pôr uma música para vocês. E quando eu estiver lá na rua de testar som, eu volto com vocês. Falou! E galera, voltamos aqui com vocês. E eu vou estar pondo uma música aqui, galera. Eu dei para a música aqui, eu volto com vocês. E galera, voltamos aqui com vocês para o vídeo e nós pôr uma música. Então vamos lá ver o tipo de gravitar. Galera, o grave pula mesmo, olha, é chave. Ó, te desgrava, hein, galera. Vou tá ligando os neon do carro aqui para vocês. Vai fechando aqui, galera. Não tá dando pra ligar aqui ali para vocês. Antes dos graves, galera, os graves pula, né? A saveirinha aí também, a minha chave de pedra. Acabei de comprar essa saveira. Peguei ela, deixei ela bonitona. Aí, galera, aqui com os gravos. Tem como tá diminuir os gravos aqui, ó. Vou diminuir os gravos aqui, porque tá pulando demais. Já tô diminuindo, não, vou aumentar pra vocês verem. Tique-tique. Galera, galera, deixa a meta de 10 likes e 10 inscritos, que eu vou estar trazendo outro vídeo para vocês com outro carro e indo num campo aqui de futebol que tem aqui perto e testando o som do meu carro novo que eu vou pôr. Vamos dar uma voltinha aqui no carro, né, galera? Fechar o som aqui, né? Ainda tá tocando. Dá uma volta aqui no K6 dele. Em primeira pessoa assim, galera, vamos dar uma volta aqui então. Tchau. Aqui fica o posto de gasolina, galera. Eu não vou pôr gasolina agora não. Deixa eu alternar, vou pôr uma gasolina aqui, né? Eu só vou pôr gasolina no carro. No Galera, o vídeo vai estar acabando aqui. Falou!